Manuel Bernardino de Oliveira, 39 anos de idade, piauiense, casado, lavrador, residente na mata, povoado de Codó, sabendo ler e escrever. Na segunda, né? Guilherme, Edinho e Omar, eles vão de sábado, depois de amanhã. Vai chegar lá domingo. Segunda-feira. Vai chegar lá umas 2 da tarde, 3 da tarde. Sábado vocês vão para Dom Pedro e voltam aqui na sexta-feira à noite ou sábado amanhã. No ano de 1900, vim ao Codó em companhia de meu irmão, fixando residência no lugar enjeitado, termo Mirador, onde moram para mais de 70 famílias de cearenses. Meus parentes, todos lavradores. Era um homem de pequena estatura, tinha os olhos claros, passadas rápidas e pequenas, curtas, e usava costumeiramente uma blusa de mescla de mangas compridas, cor azul, com botões de madrepérolas grandes. Nasceu Manuel Bernardino no Ceará, no ano de 1882. Emigrou para o Maranhão, fugindo também às estiagens. Procurou um lugar povoado mais antigo da criação de Dom Pedro, Mata Velha, e lá ele construiu as primeiras casas. Vai chegar a pessoa com a câmera mesmo, vai chegar a pessoa com o som, né, com o microfone e tudo. Geraldo Branco, né? Uhum. Onde é que ela mora? É lá embaixo, a derradeira casa que tem que ensinar. Pro lado esquerdo? É, é minha casa, penúltima casa. Tá ótimo. Não tá pingando a vida, né? É. Tá certo? Aí a senhora aceita falar nessa próxima semana, a gente vem falar com Dona Zilda, depois a gente passa na sua casa. A senhora pode contar para mim de novo aquela história do Manuel? Aí uma cobra pegou da perna dele, que arrancou, chega, fechou. Aí ele disse: chega, essa cobra me mordeu. Aí os trabalhadores correm tudo. O outro disse: mata, mata, mata. Ele disse: matar não. Ninguém mata essa cobra. Mas a cobra não matou, ele nem deixa, não deixava matar nada. Ele não deixava. Ele não comia carne de gado, carne de porco, carne de galinha. Não sei contar agora muitas e muitas coisas, não lembro mais, também faz muitos anos, filha. Da história dele eu lembro. Sim. É, acho que ele regressou, Manuel Bernardino, do Ceará para cá, por causa de uma seca muito grande, que hoje lá parece nas eras de 15.
Agora aqui, quem me deu muita informação dele foi a dona Maria Carola. Foi uma vizinha minha há muitos anos. Ela me contou que o Manuel Bernardino era um guerreiro, era um homem que comandou a revolta aqui nessa região aqui, muito pesado, um batalhão de homens. Pois é, ela disse, e tu parece mesmo, vocês têm um sangue muito forte, tu parece mesmo com ele. Ele era aquele tipo de homem justiceiro, né? Ele queria, através disso, fazer justiça aqui na Mata do Nascimento, naquela época, né? E o que eu sei era só essas coisinhas mesmo, isso aí. O povo tinha esse movimento, dizer que ele era valente, mas ele só fazia alguma coisa quando o povo vinha caçar com ele. Ele não perturbava ninguém, ele era gente do bem, ele era do bem. Agora o povo é quem vinha provocar, trazer o rodeão para brigar mais ele. Ele morou muitos anos aqui, ele morou uns tempos aqui no Centro Bernardino, depois ele foi morar em Dom Pedro. Vim com o fim de me dedicar à lavoura, obter recursos, para depois conduzir do Ceará minha família composta de 10 pessoas, mãe e irmãos, o que se realizou em 1902. Em 1903, segui para São José do Araguaia, no estado do Pará, para me dedicar à extração do caucho. Em março do mesmo ano, vim ao Mirador, regressando em julho para São Vicente do Araguaia, onde abri uma roça no lugar Vaca Morta. Subindo depois, em fins de agosto, para Santa Isabel, onde me dediquei também à extração do caucho no lugar Andorinhas.
pela inteligência dele, ele plantava na primeira chuva milho e feijão para aproveitar a venda. Ele se subsaía perante os trabalhadores, começou a fazer grupos de trabalhadores em mutirão e fazer produções admiráveis. Até aí ele não tinha nada com revolução. Vamos colar esse áudio aí. Sai daí, Marco, tá em quase. Em 1908, vim ao Mirador, regressando para Santa Isabel, depois segui para Carolina. De onde, em companhia de outros, viajei para Conceição do Araguaia. De Conceição, parti para o Rio Franco, onde fiz boas explorações de caucho. Mudei-me para o lugar Mata, onde comprei umas taperas com árvores frutíferas. É aqui, acho que é aqui nesse império. Quando eu comecei a ler alguma coisa sobre o Manuel Bernardino, um aspecto que me chamou a atenção é a mobilidade, né? Ele é cearense, é considerado cearense, e no seu depoimento ele diz que em 1900 ele veio para cá, tinha aproximadamente 18 anos. Aqui mesmo no Maranhão ele se fixa num lugar, depois ele vai para outro. E esse é um aspecto que historiadores identificam nessa população mais pobre, essa população que não tem a posse da terra ou a posse de bens para lhe fixar num determinado lugar. Como no inverno de 1917 não teve lavoura, por ter me ocupado da abertura da estrada, dediquei-me a ensinar gratuitamente. Ele tinha perdido o período do plantio. Então ele passou a se dedicar a ensinar gratuitamente as crianças do povoado. Alguns cadernos que colocam a história da cidade atribui a revolta ou as revoltas a um conflito pela educação no povoado. Pediu às autoridades de Codó uma professora. Foi negado e ameaçado. Manuel Bernardino tornou-se uma pessoa importante dentro dessas disputas políticas porque ele aglutinava os trabalhadores, ele tinha admiração desses trabalhadores, tinha respeito e fazia a sua campanha política. E nessa campanha, ele também falava de ideias consideradas muito avançadas para a época, né, que eram o socialismo e o espiritismo. Esse socialismo era um socialismo moderado, um socialismo evolucionista, mas não negava a possibilidade de um conflito armado caso ele fosse provocado.
Ele destacou-se como pessoa capaz de orientar. Tornou-se líder. Queria uma sociedade igualitária. Simplesmente Manuel Bernardino estimulando o povo para que ajudasse uns aos outros. Quem tinha dois, dava um a quem não tinha. Coletores de impostos, pecuaristas, fazendeiros e comerciantes começaram uma campanha de difamação contra ele, dizendo que o que ele queria aqui era pregar uma revolução socialista, uma revolução maximalista. E tanto que em São Luís, ele durante esse período, ele recebeu a alcunha de Lenine da Mata. E os ricos diziam às autoridades de Codó, lá no povoado, Mata do Nascimento, tem um cearense impondo leis. Manuel Bernardino disse não. Segundo no depoimento dele, ele olha, não há revolta na mata, o que há é campanha política. Então eu vou em Codó e vou explicar para as autoridades o que está acontecendo. Manuel Bernardino volta e chega, concita os lavradores a não pagar os impostos, porque cobravam onerosos. Em compensação e recompensa não davam nada, apenas a ganância do poder, a força, a autoridade. E quando esses boatos foram se intensificando dos dois lados, tanto do governo intervir quanto deles se defenderem de forma armada, isso foi criando uma expectativa, uma possibilidade real de revolta. Expediram uma ordem de prisão a Manuel Bernardino, preso, vivo ou morto, contanto que fosse apresentado às autoridades de Codó. Mal chegou... Ok, rodando. Vamos lá, rodando. Tenho sempre por hábito de organizar a Liga de Defesa com o fim de garantir a ordem. Pela falta de policiamento nos lugares distantes da sede dos municípios, mais de 20 a 30 léguas. Sempre aconselho a que ninguém tome vingança sem primeiramente combinar com todos os companheiros, sob pena de ficar excluído da Liga por agir de conta própria. Como é um povoado relativamente pequeno, 50 homens desse povoado era praticamente a população masculina adulta inteira, né? E, aprisionados, eles foram trazidos para cá. Né? Possivelmente, onde hoje está essa casinha, havia a casa em 1921, onde eles ficaram presos. Uma parte presos lá e uma outra parte amarrados diretamente aqui, neste pé de tamarindo. Esse pé de tamarindo ficou marcado na memória da população aqui da região porque era aqui onde as pessoas eram torturadas. Eram basicamente açoites com cipós, com varas extraídas da própria árvore.
e alguns torturados com fogo, né? Amarrava-se eles como animais, né? Como porcos, e colocavam eles aqui pendurados sobre fogueira para dizer onde Manuel Bernardino estaria escondido. Porque a ideia do tenente era que Bernardino estava escondido e não que ele tinha ido para Codó. Então, à medida que as tropas vêm de Codó, ele vai para Codó. Só que ele vai por caminhos, por dentro de fazendas, justamente para não encontrar com essas tropas. Como socialista, acompanha as ideias de Tolstói na sua obra Amor e Liberdade e Guerra Junqueiro no seu livro Pátria. A propaganda que faço do socialismo consiste em leituras que faço à minha família nas horas vagas e aos trabalhadores, meus amigos. Esse fenômeno, não é, de relação entre duas realidades bastante distintas, a realidade aqui do Maranhão e da Rússia, né? Porque apelidar esse personagem, o Bernardino, Manuel Bernardino, de Lênin da Mata, Lênin do Maranhão, né? Que, dadas as circunstâncias da repercussão mundial da Revolução Russa, né? Nesse momento, começo dos anos 20, a Rússia já tinha passado pela guerra, participou da Primeira Guerra Mundial, e essa guerra foi transformada a partir da iniciativa dos bolcheviques numa guerra civil, numa circunstância nova, na medida em que se esperava que o socialismo fosse o resultado e que os agricultores começaram a ser incorporados, os camponeses também incorporados em determinadas visões emancipatórias. Lênin, ele fez uma certa ligação entre os proletários industriais, que eram minoritários, e os camponeses, que fornecia o maior contingente de soldados que participavam da Primeira Guerra Mundial. O socialismo consiste em que nenhum capital fique parado, posto a produzir dando ganho ao operário e produzindo o necessário para matar a necessidade do povo. Abolir o álcool e difundir a instrução, mantendo a obrigatoriedade do trabalho. As violências são muito comuns nas eleições do Brasil e naquele período não foi diferente. Nós tínhamos a violência desde a eliminação do concorrente e a eliminação pura da degola de um cidadão, de um candidato ter sido eleito, mas não fazer parte daquele acordo, daquela oligarquia local ou daquele mandonismo local.
porque esse mandonismo local abafava essas ideias de rebelião, e esses mandonismos locais, baseado na figura do coronel, simplesmente eliminava aqueles que lhe eram adversários políticos. As práticas políticas, elas eram marcadas pelo coronelismo. Significava que quem tinha prestígio, quem tinha posse, né, adquiria os cargos. Então, coronel era aquele posto mais elevado em termos locais. O Bernardino, tendo uma certa sensibilidade com o socialismo, apareceu como alguém que se revoltou e que liderou determinados movimentos contra determinadas formas de atentado à dignidade humana, que eram bastante violentas no momento da República Velha. E aparece muito conflito em relação aos impostos, por exemplo, no nível também político, né, pelos representantes que eram indicados, eles cometiam muitas arbitrariedades, né. Nós não tínhamos ainda a figura da justiça eleitoral, não havia o voto secreto, o voto era em aberto, a pessoa declarava em quem votava e que você votava em quem o coronel, em quem o dono da terra, em quem o latifundiário dizia que você ia votar. A coluna Prestes passou pelo Maranhão no final de 1925. A presença da coluna, ela vai alterar, né, a estrutura política, pelo menos momentaneamente, dessas regiões. E o caso, né, digamos assim, mais exemplar, né, dessa relação com a coluna é exatamente do grupo, né, liderado por Manuel Bernardino, que adere, né, oficialmente, né, à coluna Prestes e acompanha, né, durante, né, um bom trecho. Quando a coluna Prestes começa a circular o Brasil, Manuel Bernardino é interessante que, embora seja um lavrador do interior, uma pessoa que dentro da alta política maranhense pode não ter tanta importância, ele integra com um contingente de 200 homens. Essa é a maior incorporação que a coluna Prestes teve em todo o Brasil. Ao entrar numa determinada cidade, numa comunidade, a cabroeira dele ia na frente, ia buscar víveres, mantimentos, e meu avô, segundo ela, muitas vezes o atendia com tecido, com carne de sol, com azeite, com querosene, e isso ia para lá e depois se passava. Que era um corre-corre. De repente as pessoas entravam em casa, ah, Manuel Bernardino, porque eles ouviam tiros e havia uma identificação com isso, tá? Porque eles precisavam estar escondidos, eles precisavam estar fora das forças da legalidade. O alvo preferencial da repressão das forças legalistas são exatamente esses camponeses, esses grupos de camponeses, esses grupos de trabalhadores rurais. Eles vão ser chamados de bandidos, né? Pelas diferentes causas em que ele encampa, mas não em benefício próprio, e sim em termos da coletividade, né? Faz também requisições de gado, né, na região, mata o gado, distribui a carne restante para moradores da própria localidade, de camponeses que, né, queriam conhecer, né, o que estava acontecendo. De alguma maneira, tinham simpatia pela coluna. Porque o que unia era uma revolta contra o sistema que prevalecia antes, que era o sistema da República Velha. E Bernardino se vincular à coluna Prestes, por exemplo, a coluna Prestes era perfeitamente permeável à participação de diversas crenças. Essa ideia de não se esperar somente a morte para alcançar o paraíso, de tentar fazer alguma melhoria na terra. Como Nico-vos que, tendo recebido instruções do Rio de Janeiro relativamente ao direito que temos de fazer a revolução contra governos ilegitimamente constituídos, e vendo a aproximação da hora,
resolvi fazer agentes por todo este município e de Mirador. E como as instruções que recebi diz que nosso inimigo só ficará convencido depois do batismo de sangue, é preciso não agirmos em traição. Porém, que devemos pregar abertamente, pois o tempo chegou. Bom, a coluna Prestes, né, foi o momento culminante do tenentismo. Foi um movimento que durou 2 anos e 3 meses, percorreu 25 mil quilômetros pelo Brasil, de sul a norte, de leste a oeste, a cavalo ou a pé, grande parte a pé, quando não havia cavalos nem mulas. Né? Derrotou 18 generais do Exército Brasileiro, participou de 53 combates e nunca foi derrotada, não sofreu nenhuma derrota. Enfim, foi, eu considero, assim, uma epopeia brasileira e latino-americana. A maior marcha da história, maior que a de Mao Tse-tung, que a de Aníbal. Viu? E nesse inteirinho aí, que a coluna se dividiu em vários destacamentos, né, pelo Maranhão, teve a adesão do Manuel Bernardino, né, que era um pequeno fazendeiro que tinha um grupo, né, de amigos, enfim, companheiros dele que lutavam pela terra. E aí, quando ele viu a coluna, revolucionários e tal, aderiu à coluna, pediu para aderir e aderiu. Mas quando chegou no Ceará, ele foi até o Ceará. Era o Lênin da Mata, né, conhecido. Quando chegou no Ceará, ele se desiludiu, porque ele queria que a coluna permanecesse no Maranhão, lá com ele, lutando pela terra. E a coluna não podia parar, porque se parasse, seria suicídio. Seria isso desbaratada pelas tropas governistas, até porque não tinha armamento para realmente resistir. Então, a coluna tinha que se mover. Aí ele não estava afim de continuar, né? Voltou lá para a terra dele. Ela está gravando, a gente vai tirar. Já tirou várias fotos. Pronto, já foi. Está filmando, né? É, porque daí a gente tira uma foto. Comunico-te que estou pregando a doutrina amada, o socialismo. Como julgamos coisa inadiável, fui pregá-la no Codó para evitar fuxicos. Se isso faço, é porque todos os dias chegam aos meus ouvidos que grupos de precisados pretendem atacar. E eu congrego todos para debaixo de uma só bandeira, com o fim não só de evitar tantos sangues e execuções bárbaras, como porque não devemos perder a ocasião de impormos um governo do povo pelo povo, como se está fazendo no Rio e Rio Grande do Sul. Meu nome é Cícero Gomes dos Santos e estamos aqui no cemitério dos fuzilados ou afuzilados, de acordo com a linguagem da época. Quando o tenente chegou ao povoado Mata para prender o líder Manuel Bernardino, não encontrando, ele começou a aprisionar os trabalhadores e a maltratar
sem necessidade nenhuma. Chegando aqui, ele fuzilou vários trabalhadores indefesos. O espírita, mais do que ninguém, tem a restrita obrigação de oferecer o sangue em defesa de seus pobres irmãos oprimidos pelos grandes da terra. Não como fez Cristo, porque muito orgulho é querer imitá-lo. De repente se tornou uma pessoa isolada, mas a coisa que ele mais pedia era perdão para os erros que ele cometeu. Os antigos me passaram que ele vivia pregando, lendo e orando, fazendo oração. Aí essa história minha avó contava, que ele tinha a casa dele de morada, e tinha uma casinha pequenininha, agora a casinha bem tampadinha, com uma porta. Lá dentro, toda noite, ele ia orar. Diz que era, ele fazia uma inserção dentro do quarto da casa dele. Ele tinha um oratório muito grande, com muitos santos. E ele fazia lá umas coisas, ele vinha muita gente lá onde ele. Aí se a pessoa queria saber de uma coisa, vinha falar para ele, às vezes uma pessoa morria e ele pensava que tinha sido matado por outro, estava perdido, falava para ele, depois vem amanhã. Aí ele dava decisão, se estava vivo, se estava morto, ele dava decisão. De se pregar o bem, e ele fica recebendo visitas na sua calçada, tá? Na sua área, como um ser espiritualizado. Sou espírita. Creio que o homem tem uma alma imortal, responsável por todos os seus atos e pensamentos. Creio na pluralidade dos mundos habitados, nas vidas sucessivas, nas penas e recompensas, conforme o mérito e o desmérito de cada um.
Estive lá no velório, a casa dele era grande, assim, tinha muita gente lá e tudo. E era numa salona grande, aí juntou muita gente lá. Porque ele ficou assim todo, depois do negócio da revolução dele, ele ficou assim todo diferente, assim. Ele não andava muito assim no meio do povo, assim, porque ele, acho que ele ficou toda a vida com medo, porque teve o tempo que queriam pegar ele, né? Aí ele acha que ele ficou. Porque em Dom Pedro tinha uns que acompanhavam ele com o negócio do espiritismo. Com esse espírito que ele convocava, ele passava uma consulta para aquela pessoa, passava remédio, tudo. Ele fazia isso. Eu não sei assim como ele foi enterrado, porque eu não esperei para a hora do enterro. Krishna, ao seu discípulo Arjuna, que vacilava em sacrificar vidas humanas em combate ao mal, disse: Não sabes que tu, eu e todos os apóstolos não morreremos? Não sabes que o espírito não morre? O corpo não passa de um instrumento fornecido por Deus para o espírito trabalhar nas suas obras e cumprindo fielmente a sua vontade. Deus nos fornecerá um corpo em melhores condições físicas e morais, nascendo-se em um meio mais evoluído. A roupa está para o corpo, como este está para o espírito. Eu vejo sempre muita conexão, né, entre os movimentos mais revolucionários voltados para o bem-estar coletivo e o que pensa a doutrina espírita. Então é muito a gente conectar, né, o que defende a doutrina com a justiça social, com a busca pelo bem comum. Então você não é unicamente responsável pela sua vida, no seu entorno, somente você, o que você vai fazer ou não fazer, o bem que você faz para a sua família ou para aquele muito próximo. Mas você também é responsável pelo crescimento, pelo desenvolvimento de toda a sua sociedade. Então, pensando um pouco na experiência do Manuel Bernardino, né, me parece que a doutrina ela se casa com o pensamento que ele vivenciou, né, com as injustiças que ele via acontecer, na sua ótica eram coisas injustas, né, e ele se colocou ali para também tentar influenciar e colaborar com as outras pessoas. Né? Ele pode ter desenvolvido uma mediunidade, uma capacidade
né, de contato com o mundo espiritual, talvez até inconsciente, né, e que ela pode ter aparecido para ele como inspiração. Deixa o cabelo crescer, a barba crescer, veste uma túnica branca, carrega uma cruz e confecciona umas asas de anjo. E desse modo ele fica perambulando pela região, indo à casa das pessoas, aos comércios, das pessoas que possivelmente ele tenham sido agredidas ou tenham sido de alguma forma prejudicada, pede perdão, né? Alguns perdoam, outros não, e ele fica assim, né? numa espécie de penitência por mais ou menos um ano. O que fica do legado de Manuel Bernardino é que, apesar de ser um lavrador pobre que fugiu da seca do Ceará e veio se abrigar no Maranhão, ele conseguiu impor seu pensamento, suas ações e sua consciência numa população, a uma população que muito carente. Então ele conseguiu pregar o espiritismo em uma região totalmente católica, conseguiu falar de socialismo em um local bastante conservador, né? Conseguiu impor a sua pessoa, a sua luta por justiça frente a inimigos poderosos e tornou-se para a população da região como uma figura mítica, né? Alguém que dá inclusive um sentimento de identidade àquele povo. É sempre colocado que a população de Dom Pedro é um povo lutador, é um povo heróico, é um povo valente, e tudo isso tem como base também essas revoltas e essa vida de Manuel Bernardino. Teve Manuel Bernardino morte diferente dos demais homens honestos? Não. Morreu aos 60 anos, numa cama simples, numa casa humilde, e pediu que fosse enterrada ao lado dos companheiros que dormiam no cemitério dos fuzilados. As vidas que se sacrificaram eram a minha e dos meus companheiros. Desejo para mim os maiores sofrimentos que se possam imaginar, caso tenha faltado a verdade no meu depoimento. São Luís, 25 de agosto de 1921. Ainda vai gravar ou pode desmontar o equipamento?